Olá, querido amigo da família Pax. Começamos mais um programa nas bênçãos de todos os seres de luz. Hoje, conversando com a Eliana Toledo, ela que é profissional na hora de coach, executiva de empresas, vai estar tá integrando aqui a equipe de profissionais da Pax, fazendo uma palestra gratuita nesse sábado, dia 10 de junho, sobre liderança. Às 14 horas é um quilo de alimento, você não pode perder. E depois, ela vai estar tá ministrando vários cursos aqui, profissionalizantes, para que a gente possa achar o nosso local no mundo nesse momento de desemprego, problemas e transformações no Brasil. E no planeta. Obrigada, Eliana, por estar com a gente hoje aqui na TV PAX e por integrar a nossa equipe de profissionais. Eu que agradeço. É um prazer muito grande fazer parte aqui da PAX. Você já conhece a PAX faz tempo? Conheço. Já frequento aqui. Eu diria há mais de 15 anos. Há mais de 15 anos, olha só. É, coisas, são coisas do universo. Faz só duas ou três semanas que a gente se encontrou no corredor e, de repente, resolvemos que estava na hora dela estar tá trazendo sua expertise para o nosso pessoal, para o nosso público. Porque o mundo hoje precisa de esclarecimento, né? No mundo corporativo e no nosso mundo a nível pessoal. Então vamos começar falando sobre a sua profissão, sobre o seu trabalho de coach. Coach, traduzindo do inglês, é treinador, né? Nos Estados Unidos, todo adolescente quer ser treinador da seleção de basquete, porque é um cargo que ganha bastante dinheiro e também tem bastante visibilidade a nível profissional. E é um patamar para depois crescer como ser humano e etc. No Brasil, está na moda essa história de coaching já há uns 10 anos, né? E você, amigo do Facebook, que está com a gente no Face Live ou na TV Pax, você pode fazer perguntas. que A Eliana Toledo vai responder para você as suas dúvidas sobre mercado de trabalho, sobre esse momento atual, a dúvida que você tiver na, no quesito de como você pode se colocar no mercado de trabalho e também na questão de liderança. Vou deixar você falar. O que é coach? É, vamos lá. Uh, coach. O coach realmente ele é um assunto mais novo aqui no Brasil uh, e do que se trata? São profissionais que ajudam efetivamente você uh, estabelecer um objetivo que você queira trabalhar. Uh, colocar um plano de ação, o que você tem que fazer efetivamente para alcançar aquele objetivo. E o coaching vai te ajudando na efetivação desse plano de ação para que você realmente conquiste aquilo que você tem intenção de realizar. Uh, existem várias especialidades hoje de coaching. A minha é, especialidade é em carreira carreira profissional carreira profissional exatamente então eu atendo muitos, uh, uh, muitas pessoas que estão uh, ou no mercado de trabalho e queiram se recolocar então eu faço todo um trabalho com essa pessoa de autoconhecimento muito grande e de alinhamento de expectativas de propósito de vida que é muito importante a pessoa ter bem claro qual é o propósito de vida dela estabelecer metas uh, e Estabelecer um plano de ação para alcançar essas metas. Por exemplo, existe aquele teste de aptidão que a gente fazia antigamente, existe isso hoje, é outro nome, são técnicas mais modernas. Para as pessoas que querem trabalhar, mas não sabem em que área. Porque tem muito disso, não tem, Eliana? Tem, tem gente tem. que quer fazer alguma coisa, mas não sabe o quê. Né? É, tem, e aí, como tem. é que a gente como é que eu, você eu atendo direciona? alguns jovens, inclusive, é, que estão naquela fase de definição de escolha profissional. Uh, então, existem testes, sim, testes, desde testes de personalidade até testes vocacionais, que você identifica habilidades, aptidões, talento que a pessoa tem para que ela possa ter essa definição de carreira. É, a primeira dica para quem não sabe o que, o que vai fazer na vida, na tua opinião, adolescente que quer trabalhar, mas não sabe em que área. E não fica só pensando quanto vai ganhar, quem paga mais eu vou, né? Porque isso é um pensamento errado, na minha opinião. Sim. Acho que você tem que usar o seu expertise como ser humano, o seu dom, a sua energia e trabalhar com amor, porque se você não faz as coisas com amor, você não tem o um retorno. E o dinheiro que você recebe, ele vai embora rápido, né? Exatamente. O, o que eu reforço muito uh, com os, esses jovens que estão no processo de definição de escolha profissional é justamente esse autoconhecimento. Eu preciso me conhecer, eu preciso saber quais são os meus gostos, minhas habilidades, meus talentos, e a partir disso uh, eu estabeleço que área que eu vou uh, seguir. O dinheiro, Carmen, bem, você colocou, é uma consequência. Claro, pois é. Tem gente Quando que trabalha uma... pelo dinheiro, não adianta. É não, não. Quando você trabalha dentro daquilo que você ama. Dentro daquilo que você tem habilidade, aptidão, você fica cada vez melhor dentro daquela atividade e o dinheiro acaba sendo realmente uma consequência. Uma outra, Um outro público que eu atendo bastante também são profissionais numa faixa de 35, 45, 50 anos, que estão numa fase agora de transição de carreira. Você tem aí no mercado de trabalho alguns profissionais que foram desligados das empresas. E se vêm numa situação que não sabem o que fazer, não sabem se retornam para o mercado de trabalho, não sabem se se tornam empresários. Então eu faço um trabalho também muito forte junto a essas pessoas na definição propriamente do, da, da, do que, que elas vão fazer daqui para frente. Isso é importante, né? Você sabe que nos Estados Unidos eles recolocam no mercado pessoas aposentadas. Porque quem está aposentado tá, e quer voltar a trabalhar vai se dedicar muito mais. Do que quem está começando ou quem já está no auge da carreira. E realmente tem sim, sido muito bom, porque isso está dando, inclusive, mais longevidade para as pessoas, né? Porque quando você retorna e tem motivação pela vida, vive mais de uma forma realmente bem mais feliz. Né? Com certeza, é verdade. E aqui no Brasil existe já. Algumas empresas que têm programas específicos para aposentados. Olha que maravilha. E estão recolocando aposentados? Estão recolocando aposentados. E olha, só tem a ganhar quem faz isso. É verdade. É. Por quê? Porque a pessoa que volta para o trabalho, ele volta mil por cento, ele está na, na pilha, ele quer produzir, ele quer ocupar o tempo, ele quer se sentir útil, ele quer crescer, ele quer evoluir. Né? Exatamente. E para as empresas é muito rico essa experiência de trazer profissionais que já têm uma bagagem, uma experiência profissional muito consolidada. Para constituir um mix dentro das empresas com profissionais mais jovens, então existe um trabalho muito forte de algumas empresas hoje no Brasil e isso tende a crescer bastante de fazer a absorção dessas pessoas, porque hoje as pessoas se aposentam cedo, tem ainda uma longa vida e profissional pela frente e aí se vem numa situação que não sabem o que fazer efetivamente com isso. Pois é, né? e hoje todo mundo precisa trabalhar, né e precisamos colocar a energia na, na força daquela nossa aptidão para que nós possamos produzir. Porque Deus criou cada um de nós, cada um dos seus filhos, para que nós pudéssemos exercer os nossos talentos, os nossos dons, as nossas energias e buscar as forças de quem nós somos verdadeiramente, né? na sintonia do retorno e no fortalecimento da nossa própria luz e fé. Há quanto tempo você trabalha nessa área como coach? Eu uh, trabalho uh, já faz 20 anos. Nossa que bom! é 20 anos uh, que eu tenho de experiência propriamente. Uh, não tinha essa nomenclatura anteriormente, embora eu, eu tivesse atuação como coach mas não, não tinha essa nomenclatura, mas eu comecei muito cedo como estagiária. Uh, e aí fui evoluindo construí uma carreira em algumas empresas nacionais e multinacionais, uh, e sempre muito trabalhando muito com o desenvolvimento das pessoas. Para mim era muito importante estar tá focada em como é, identificar esses talentos, essas habilidades e fazer com que a pessoa florasse todo o potencial que ela tem legal e a habilidade de cada um tá tem pessoas que sabem né aquilo que elas gostam um pouquinho mas tem gente que é totalmente não tá direcionado realmente então esse direcionamento você consegue fazer através de uma conversa de um trabalho de um atendimento ou através de um de um teste ou é um conjunto de situação cada ser humano é um ser humano diferente e faixa etária também interfere nisso influi é diferente o seu trabalho com um adolescente com uma pessoa mais adulta com uma pessoa na melhor idade por exemplo está sendo recolocada alguém é positivo, que retorna ao mundo corporativo? É, o trabalho começa com um processo muito importante, que é o autoconhecimento. Né? Às vezes a pessoa tem a maturidade em termos de idade, mas é, ela ainda não tem um autoconhecimento tão apurado. Uh, tanto para adolescente quanto para pessoas com mais idade, a gente começa sempre focando o autoconhecimento. Então existe uma série de uh, ferramentas, propriamente, e também entrevistas que você vai fazendo com as pessoas para que elas possam identificar justamente o que, que elas gostam, quais são os seus talentos, suas habilidades. É um processo muito rico e lindo. As pessoas, é, é, eu já tive vários clientes que ficaram encantados com esse processo de descoberta, né? Porque às vezes a gente, as pessoas vão levando a vida muito nessa correria e às vezes entram dentro de uma atividade profissional. E nunca pararam para pensar se realmente aquilo é, faz parte de um propósito de vida da pessoa, se é realmente aquilo que ela gostaria de fazer, no que, que ela está contribuindo, uh, se ela realmente tem talento para aquilo. Então, todo esse trabalho é muito rico. O, o profissional ele, ele tem uma exata noção realmente das suas habilidades, dos seus talentos uh, e a melhor forma de estar tá utilizando tudo isso. Muito bom. No sábado agora, dia 10 de junho, às 14 horas, você vai estar fazendo uma palestra aqui para a gente sobre liderança. Vamos falar o que, que é, o que, que é gestão de liderança? Todo mundo tem que ser líder, quer ser líder, o que, que é isso? É, nem todo mundo quer ser líder, e é importante é, ter claro isso, porque uh, ser líder é, é uma escolha, né? tem que ser uma escolha, porque é um papel que você desempenha frente a uma equipe, junto a um, a um time. Que você precisa estar uh, realmente por inteiro e querendo exercer aquele papel. Uhum. Né? Então, nessa palestra, que vai ser bastante interessante, a gente vai trabalhar alguns temas importantes para um líder, que é, é muito importante o líder conhecer a equipe dele, né? saber efetivamente quem são os profissionais que são engajados. Quem são aqueles que não são engajados, os desengajados, quem são esses profissionais da equipe e como ele, como líder, pode lidar com cada perfil desse, trazendo as pessoas a estar tá utilizando realmente o seu potencial máximo e, e, e contribuindo para o crescimento dessa, dessa equipe. Então, uh, quem exerce realmente o papel de liderança tem um papel muito importante. Hoje, as empresas precisam. Uh, e os, os negócios também precisam de líderes que realmente possam contribuir para a evolução das pessoas. Uh, e, na medida que eles contribuem para a evolução das pessoas, isso traz um resultado efetivo para a empresa. Então, a gente vai estar tá falando um pouco disso uh, na, na palestra e depois se aprofundando muito mais. Claro. Agora, as pessoas que não estão em, dentro do mercado de trabalho. Que tem interesse em aprender sobre liderança pessoal também podem participar da sua palestra, da sua vivência. Lógico. Né? Porque lógico. são dicas que não é só para o mundo corporativo é para o dia a dia. É. Como ser humano, a gente está sempre crescendo, aprendendo, trocando informação, compartilhando, evoluindo. Né? Não tem nenhuma pergunta para a Eliana, para a gente aqui? Ninguém, ninguém que está sabendo mais sobre essa energia do seu treinamento individual para estar tá se recolocando aí no mundo corporativo, na sua própria vida? Depois dessa sua palestra, você vai estar tá ministrando dois cursos aqui na Pax. Um deles vai ser de segunda a quinta-feira de 19 a 22 de junho, que é justamente o curso sobre liderança. Né? O curso sobre liderança que vai estar tá acontecendo de 19 a 22 de junho, de segunda a quinta, das 9 às 13 horas, tem uma carga horária de 16 horas, onde você vai estar tá ensinando as pessoas como eles podem fazer a sua gestão e vão estar tá formando a sua equipe de liderança de uma forma eficiente, eficaz. Isso então, mesmo. esse treinamento também pode ser para pessoa leiga. Que queira aprender a se disciplinar e a ter liderança na vida. Lógico, você tem a, a autoliderança, né, que é muito importante. A gente só lidera o outro quando a gente se lidera, efetivamente. Então, é, naturalmente, hum. podem participar é, profissionais que ainda não exerçam uma função de liderança, mas querem realmente exercer essa autoliderança, que é extremamente importante. E também existem muitos profissionais que pensam em termos de carreira, em evolução de carreira para uma função de liderança e que precisam se preparar para ela, Sim. né? Então também o curso é direcionado a esse público que ainda não exerce, mas tem a intenção aí de poder se preparar para exercer no futuro uma função de liderança e para os profissionais que já têm equipes grandes, pequenas. Eu uh, ao longo aí da minha carreira eu tive equipes pequenas e equipes bastante grandes então o que é quer dizer um pequena que... e grande qual, qual o número de pessoas numa e... equipe pequena e numa quando equipe grande quando eu falo grande? pequena já tive equipe de duas pessoas tá. e já tive equipes de 70 pessoas legal então uh, quer dizer é... é ilimitado, não tem número não o que importa é que a pessoa sentir o chamado e estar tá presente Exatamente. e participativo daquilo que está acontecendo no Isso. processo Exatamente. O que é importante é a pessoa se autorresponsabilizar para o seu desenvolvimento, não deixar a cargo das empresas ou de outras pessoas cuidarem do que é mais precioso para ela, que é a vida dela, efetivamente. Né? Então, cada um tem que se autorresponsabilizar, buscar se aprimorar constantemente, porque quando as oportunidades aparecem, a pessoa está preparada para poder assumir. Né? Então, esse curso acho que vai, de alguma forma, a gente vai detalhar muito. Nós vamos aprofundar bastante em técnicas de autoconhecimento também do próprio líder, de, de ferramentas que ele vai é, construir para conhecimento da equipe e como que ele faz com a equipe para que a equipe produza cada vez mais uh, e possa alcançar os resultados. Né? Esse dinamismo e essa motivação. Né? Quando a gente pede motivação, para de viver direito. Né? Começa a ficar doente, fica mal, etc. E aí a cabeça, o corpo não funcionam. Depois você vai estar também ministrando um outro curso nos dias 17 e 24 de junho, que são dois sábados, o dia inteiro, das nove da manhã às 17 horas, é sempre a mesma carga horária de 16 horas cada curso, que a Eliana Toledo vai estar ministrando na Pax. E esse curso de dois sábados é super interessante, que é um assunto muito atual, que é justamente a recolocação no mercado de trabalho. Pois é. Como você vai aprender, como fazer o seu currículo top, quais são os temas aqui que você precisa, transição de carreira, enfim. Na minha época... <laughs> Eu fiz faculdade, fiz mestrado em linguística. As pessoas que faziam curso fora, MBA, bacharelado, master's, etc., tinham um salário bem maior do que quem estudava no Brasil. Depois as, o tempo foi passando, e aí que, graças a Deus, nem todo mundo mais precisa fazer curso de faculdade ou de mestrado, na minha opinião, que eu vou te fazer a pergunta no final. Os cursos técnicos também valem para as pessoas estarem sendo admitidas em muitos empregos. Né? Então eu queria que você me dissesse hoje, porque eu estou fora do mundo corporativo, eu dei aula de inglês e, e trabalhei em empresas como secretária bilíngue até 87, 87. Quando eu fui morar em Los Angeles, fiquei um ano, fui voluntária da Luiz Rey durante sete meses, aí eu assumi mesmo a minha vida espiritual. Em 88 a gente fez a primeira conferência de metafísica na USP, depois fizemos 23 no ENB, enfim. E o que, que mudou de 87 para cá? O que, que mudou nessa questão curricular? Já que você vai abordar a questão do mercado de trabalho, o que, que é importante para um adolescente, para um jovem que está desempregado, que nunca trabalhou, que tem 15, 20, 30 anos, que está acostumado a ter tudo em casa, mas de repente ele fala: Bom, agora eu quero procurar alguma coisa? eu não tenho paciência de fazer quatro anos de faculdade. Existe um curso técnico? Existe alguma coisa mais enxuta? Eu dei aula na UCLA, quando eu morei em Los Angeles, numa outra época. E eles têm os, os cursos de verão, de inverno, os cursos de final de semana, etc. E ali você tem um diploma e com aquilo você consegue fazer alguma coisa nos Estados Unidos. Como é no Brasil? Tá. Aqui no Brasil, é, você tem os cursos técnicos, é, que é, seriam correspondentes a cursos de segundo grau. Então, o profissional ele pode optar no colegial... Está fazendo segundo grau alinhado a um curso técnico, uh, e aí ele já sai efetivamente com um, um diploma que garante a ele uh, o exercício de alguma atividade profissional técnica. Então existem muitas empresas que têm programas de recrutamento para esses profissionais que estão cursando. Uh, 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 o colegial técnico, inclusive ao longo do processo ainda que ele está cursando, ele pode já ir fazendo estágio, né? Ele ele pode estar numa empresa como estagiário. Uh, e aí, é, então existe essa possibilidade dele ingressar é, é, como estagiário dentro de uma área específica, ele fazendo um curso técnico. E hoje existe no Brasil muitas faculdades Uh, que são faculdades de um, curso superior, que é chamado, que é uma faculdade de dois anos, não mais de quatro ou cinco anos. É, na América também, tem os dois anos e quatro anos. É, é melhor. E, é. e aí, isso, de alguma forma, é, é, encurta um pouco mais o tempo de inserção dentro do mercado de trabalho. Então, tanto no curso técnico quanto no curso superior, o profissional já pode ingressar na empresa. Atuando como estagiário dentro de uma área específica. Claro. Agora, o fator idade interfere, por exemplo, alguém que quer começar a vida aos 40 anos, vai fazer um curso para se colocar no mercado de trabalho, você acha que tem possibilidade? Lógico que tem. Eu acho que toda a idade é, ela, ela é a idade para que você é, possa ingressar dentro daquilo que você tem vontade, habilidade e amor. Dentro da atividade. Né? Uh, é lógico que um profissional de 40 anos ingressando dentro de uma área, é, iniciando dentro de uma área, a trajetória dele vai ser um pouquinho diferente de quem está, de alguma forma, uh, começando e já tem uma idade mais inferior. Mas é possível sim, você hoje tem um número bastante expressivo de alunos em faculdade. Com mais até de 60 anos. Mas eu acho isso maravilhoso, né? Você não acha? Porque são pessoas Sim. comprometidas com aquilo que realmente Lógico. querem fazer e a vida acaba fluindo, né? De uma forma boa, né? É, mas. Então, e as coisas realmente acontecem. Tem alguma pergunta, Glaucio? Não? Nenhuma. Por enquanto, ninguém quer falar sobre liderança, <laughs> sobre energia de mercado de trabalho. Puxa vida, né? Tudo bem, nós queremos, não é verdade? Nós Eliana? queremos. Então, o que, que para você é mais importante nessa área? Como a pessoa deve começar? Ela deve elaborar um bom currículo? Ela deve estar bem preparada para uma entrevista? Tudo é o, é o conjunto da obra que vai fazer a diferença? É. Quando uma empresa admite um funcionário, o que, que ele olha primeiro? Vamos lá. É... Para que um profissional se recoloque no mercado de trabalho, existe uma série de atividades que ele tem que fazer. Tá? É, uma das atividades, que é o cartão realmente de visita dele, é o, o currículo. Então, um currículo bem elaborado, ele é extremamente importante para que o profissional possa estar tá se recolocando. Uh, no currículo, o profissional deve ressaltar bastante a questão de resultados que ele tenha trazido nas empresas anteriores onde ele trabalhou, de modo que o selecionador, quando pegue o currículo dele, consiga identificar realmente de maneira fácil quais foram os resultados que ele trouxe para aquela empresa. E que ressalte também questões que sejam importantes, porque às vezes o profissional quer detalhar muito o currículo, aí faz um currículo de três, quatro páginas. O selecionador. Ele não tem tempo, efetivamente, de pegar um currículo tão longo e ler. Então, a gente tem que, de maneira concisa, colocar realmente o que é mais relevante, ressaltando essas questões relacionadas aos resultados que o profissional trouxe para a empresa, de modo que o selecionador bata o olho no currículo e consiga chamá-lo. Isso é um, uma das coisas. Uma outra coisa extremamente importante é fazer uma carta de apresentação. Que eu vejo muito uh, são pessoas enviando o currículo uh, por e-mail sem colocar uma carta de apresentação. É, pois é, eu já ia te perguntar o que é a carta de apresentação. Não é o próprio currículo, é um não, outro não. documento junto, anexado é. Imaginando que você vai enviar um currículo uh, por e-mail, normalmente o currículo ele é enviado como anexo. Mas existe uma carta de apresentação que é no corpo do e-mail que você vai se apresentar. Então, uh, você tem que eh, colocar de uma maneira bem eh, resumida eh, características e coisas relacionadas a você que eh, quando o selecionador ele abrir o e-mail antes até do currículo é a primeira coisa que ele vai ver que está no corpo do e-mail. Isso tem que fazer com que ele se estimule aí lá no, no seu e-mail, no seu currículo e, e ver de maneira mais detalhada. Então é extremamente importante saber fazer uma carta de apresentação de modo que se chame a atenção do selecionador para o seu currículo, tá? Isso é uma primeira fase, vamos dizer assim. Mas tem muitas outras, né? Então a gente falou da entrevista. É importante que o, uh, o profissional ele esteja preparado para fazer uma entrevista. E, e se preparar realmente se conhecendo sabendo valorizar é, as atividades que já exerceu em outra empresa como que ele pode contribuir efetivamente naquela empresa frente às atividades então o profissional ele realmente precisa se preparar de uma maneira adequada para fazer uma boa entrevista uh, um outro dado também muito importante é, que algumas pessoas não levam tanto em consideração é a questão da aparência. Às vezes o candidato ele tem um perfil muito bom, ele efetivamente tem um conhecimento, mas ele não demonstra isso através da aparência dele. Então ele vai para uma entrevista de modo não adequado, às vezes com uma roupa que não é adequada. Ah, vamos falar o que é o modo adequado para uma entrevista para a pessoa ser contratada. Depende muito do segmento, né? Se, se você vai para um segmento, por exemplo, de publicidade. Eu vou pegar aqui dois extremos, mas mais para a gente ter essa leitura. Um segmento de publicidade é um ambiente mais informal. Então, se ele for para uma entrevista, normalmente de terno, não vai se adequar muito ao ambiente onde ele vai trabalhar, né? Então, como é um ambiente mais informal, ele iria com uma roupa mais informal. A entrevista. Já, por exemplo, você pega um banco, um profissional que vai fazer uma entrevista num banco. O banco, normalmente, é um ambiente mais formal, então, ele deve. A gente tem que fazer uma leitura de qual ambiente a gente estaria trabalhando para se adequar àquele ambiente, né? E ir de uma maneira a estar tá passando credibilidade, claro. né? É, tanto uh, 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 você naturalmente vai ter a possibilidade de falar sobre a, a, a sua carreira, o que, que você já fez, mas as pessoas também fazem uma leitura com relação a todos os aspectos. Né? Agora, quanto tempo dura uma entrevista de emprego? Ou varia? Tem uma, tem uma variação, mas normalmente você tem entrevistas de meia hora até mais ou menos uma hora e meia então tem uma variação depende do cargo uma hora e meia cargo. acho que é quando realmente é uma pessoa com um cargo maior né e, a, e o contratante deve estar bem interessado para ficar uma hora e meia ouvindo a é. pessoa o candidato que está procurando pela oportunidade é. não é isso é, exatamente é. mas tem essa variação tem entrevistas que são mais rápidas mais focadas de meia uh -huh. hora uh, e tem as entrevistas mais demoradas e normalmente é o que você falou são cargos um pouco maiores dentro das estruturas outras empresas adotam também um processo seletivo através de dinâmica de grupo. Então, reúne um grupo maior de pessoas na sala e acaba fazendo uma dinâmica, efetivamente, para poder escolher o profissional mais adequado. Isso é importante também, né? Agora, mulheres ou homens, quem é mais fácil de arrumar emprego? Ou não existe isso? Depende da posição, depende de qual empresa, de quem está contratando. É, depende muito da posição, das empresas. Tem empresas que têm. Uh, nas suas constituições sociais uh, percentuais específicos para mulheres, homens de forma tá, uh, de uma forma mais justa, né? Exatamente. Porque antigamente uh, geralmente os homens eram arrumavam um emprego mais fácil do que as mulheres. Ainda é assim ou não? Não, não. não. É, você não tem e, efetivamente hoje ma, é, essa, esse percentual maior de recolocação de homens do que de mulheres. Uh, existe um dado que hoje as mulheres estudam muito mais que homens. Sim. Né? Eu acho que sempre estudaram, né? agora que revelaram o dado, é. não é verdade? <laughs> não, tem que puxar sardinha para o nosso lado, dá licença. Nada contra os homens, amo todos vocês, mas é o seguinte. Quando a gente se propõe a fazer alguma coisa, mulher, coloca-se mil por cento naquilo que assume. Né? O homem fica mais preocupado de uma forma também íntegra, mas superficial, não é com o coração. Eu acho que a grande diferença né, das mulheres, quando a gente trabalha, você coloca a tua intuição, você coloca a tua bagagem de vida, a tua energia, enfim, é outra história. Né? Por exemplo, uma empresa que vai contratar um diretor, ele vai pensar num perfil de um homem, de uma mulher ou de um profissional... Que assuma aquela posição e possa dar conta do trabalho não ele vai pensar justamente num profissional que tenha a bagagem e experiência uh, que ele precisa para atuar dentro da função e mais que isso se ele tem as competências uh, comportamentais pa, adequadas à cultura daquela empresa isso também é muito importante às vezes o profissional ele tem uma excelente qualificação. Mas para aquela empresa em específico, uh, você não tem uma sintonia com a cultura da empresa. Então, o que as empresas procuram é justamente conciliar tanto a bagagem, a experiência técnica do profissional, quanto essa, essas questões comportamentais de competência mesmo. Se, são, se as competências estão alinhadas a essa cultura empresarial. É, Pois é, porque eu acho que o momento atual é esse. Né? Como eu te falei, eu larguei o mundo corporativo em 87. E naquela época, as empresas, eu dava aula de inglês em várias empresas grandes aqui, multinacionais é, de São Paulo, e eles dispensavam os funcionários mais velhos por questão do seguro saúde, por causa dos cargos e por conta do, do que ia pagar depois, etc. E hoje, a gente, graças a Deus, nós vemos a questão da longevidade no Brasil e no planeta, né, que a medicina normal comprova que o ser humano consegue viver 90, 100, 120 anos com o corpo funcionando e trabalhando, por que não? Tem vários exemplos aí super bem sucedidos e várias pessoas que começaram a fazer sucesso depois dos 60 anos de idade, 65, né, mesmo na indústria cinematográfica, o Charlie Chaplin é um grande exemplo, entre outros, enfim, que começou com 65 anos, 65 anos ele começou a fazer o trabalho dele. Então a gente vê como é que é hoje, quando. Uh, desculpa, mas eu estou falando a minha história, né, já que eu também fiz parte do mundo corporativo, mas há muito tempo atrás, eu quero saber se mudou alguma coisa, essa questão de idade, se realmente a empresa vai preocupa se preocupar enquanto ela vai gastar com o seguro saúde, com o pessoal que tem mais idade, ou eles estão preocupados hoje a reposicionar, a recolocar um profissional que assuma aquele, aquela lacuna, aquela, aquela postura, aquela posição e que resolva o problema da empresa. Eu acho que existem as, as vamos vamos categorizar assim as, os dois tipos de empresa. Você tem empresas mais preocupadas, efetivamente com performance, com desempenho, quanto aquele profissional ele está desenvolvendo e devolvendo para a empresa em termos de resultado, independente da idade, sexo, cor, enfim. Uh, e existem empresas que ainda estão num grau de maturidade, vamos dizer assim, menor, e que se preocupam ainda com essas questões relacionadas a custo, uh, porque os, os, as assistências médicas hoje no Brasil são muito caras, né? E aí, quando você tem um grande número de profissionais que utilizam a assistência médica, o sinistro aumenta. E aí, quando você vai renegociar esse plano de saúde acaba ficando mais caro para a empresa. Então, tem sim algumas empresas que eu diria que estão num grau de maturidade ainda menor e que se preocupam com isso. Olham isso, sim. Custo, efetivamente. Uh, e aí, olhando o custo, elas tomam decisões baseadas nisso. E outras empresas que já estão mais evoluídas. Que olham, lógico que a parte de custo é importante, ela tem que ser considerada em qualquer empresa, mas além da questão de custo, elas olham muito mais o resultado efetivo que aquele profissional traz para a empresa, o quanto ele contribui efetivamente para que a empresa alcance as suas metas e resultados. É ótimo, né? Então, quer dizer, cada pessoa tem a oportunidade de se recolocar no mercado de trabalho, de fazer o seu trabalho, de realmente exercer a sua própria profissão. O que, que você indicaria para uma pessoa que está começando e que, nesse momento, procu quer procurar algum tipo de eh, área? Que dê um retorno rápido, que seja uma profissão rápida, uma, uma, não é uma profissão rápida, uma profissão que seja mais fácil de um adolescente, de um jovem estar tá, se enveredando. Porque hoje a informática, a internet é a linguagem do momento, a comunicação, a mídia digital, etc. Como numa época, outra eram os engenheiros, os advogados. Né? Aí uma coisa também que me ocorreu agora, que eu achei incrível. Teve um rapaz que era engenheiro, lembra? Não sei se você lembra, ali perto da Paulista. E ele abriu o engenheiro que virou suco. E ele fez, parou de ser engenheiro e abriu um, um lugar, um barzinho, para vender suco natural. E ele ficou milionário como, com aquela história de vender suco natural naquela época. E como engenheiro, ele não estava fazendo dinheiro na própria profissão. E eu conheço vários profissionais fora do Brasil que venderam camiseta também ganharam muito mais do que outras pessoas que eram super qualificadas. Claro, eu também fiz faculdade, fiz mestrado, tenho que seguir o script da terra, mas eu acredito que, eu não acho que é sorte, eu acho que é momento de cada um né, se enveredar e ancorar as, as possibilidades e as bênçãos de Deus e as oportunidades e realmente fazer acontecer. Né? O que, que você sente? é isso mesmo não é necessariamente porque o profissional ele fez uma faculdade ou fez um curso efetivamente que ele vai encontrar retorno efetivamente financeiro frente àquilo é, existem vários profissionais que tiveram uma carreira vamos dizer assim, executiva dentro das empresas uh, e que largaram tudo isso e montaram o seu próprio negócio e, e tem um faturamento muito grande. Deram super certo, estão assim super contentes e tal. Então, é, mais do que necessariamente você seguir dentro de uma área técnica ou você ter um negócio, o que é importante é ter realmente um autoconhecimento muito forte é, uma leitura do que, que você quer como propósito, né? é, o que, que você quer desenvolver efetivamente para que você construa isso de maneira sólida. E possa colher frutos. Então, é, tem N exemplos de profissionais que têm uma bela formação, mestrado, doutorado, e que não encontram, efetivamente, um resultado dentro dessas áreas. Né? Então, é, precisam estar revendo, revisitando tudo isso e talvez seguindo um outro caminho. Claro. E aí, é, para a pessoa poder fazer essa escolha de qual caminho ela seguir, né? eu sigo dentro de uma carreira. Técnica, dentro da área que eu me especializei, ou eu, eu tento um negócio extremamente novo, daquilo que eu não conheço, mas que, de alguma forma, eh, eu tenho uma sintonia muito grande. É importante que a pessoa tenha eh, eh, esse alinhamento com ela mesma. Né? Que ela esteja muito bem alinhada eh, com, com ela, efetivamente, para que ela possa fazer escolhas acertadas. E nas empresas hoje, as pessoas fazem meditação? Você tem empresas, você tem empresas que têm um processo de meditação, porque já é mais do que comprovado que a meditação uh, uh, é, gera resultados, né? Os profissionais se tornam mais produtivos, isso gera. Então tem um número muito grande de empresas que você tem práticas de yoga, práticas de meditação, uh, massagem, enfim, tem uma série de, de atividades que são feitas dentro da empresa que visam estimular isso, esse equilíbrio, né, e, e, e procuram de alguma forma resultar em produtividade. Pois é, é importante, né, porque fora do Brasil faz tempo que eles têm essa coisa, inserida, a meditação e essa postura dentro do mundo corporativo, porque as pessoas passam a maior parte do dia no trabalho. Primeiro, se você não ama o que você faz, fica doente, literalmente. Se você não está em ambiente saudável, seja bom para você, fica doente de novo. E a meditação, ela atua no cérebro, e quando a gente pensa melhor e tem clareza mental, a nossa vida é mais organizada. Né? Eu sinto que uma grande lacuna a nível pessoal e profissional nas pessoas com quem eu convivo, eu dei aula a vida inteira, convivo com gente desde que eu me entendo como profissional, é essa falta de senso de prioridade. As pessoas não sabem o que é mais importante naquela hora. Então tem a, a, o ser humano é meio disperso, né? Você não sente isso? Que vai né, se colocando em 50 coisas ao mesmo tempo, mas nunca está naquilo que realmente tem que ser feito naquela hora. Não é, é isso? É. As pessoas dispersam muita energia com coisas às vezes que não são importantes, Sim, não pois são é. relevantes. Pois é. Né? E, e, e o, a meditação justamente traz isso. Traz né? de volta, né? traz, traz essa energia, traz, traz essa, essa força, reconexão, que né? é, é, é muito, muito importante. Muito legal, ótimo. Tá bom, querida, eu queria que você deixasse sua mensagem final para os nossos amigos, convidando todos vocês, então, agora que, Glaucia, você coloca de novo aí, por favor, a palestra, o curso. Obrigada. É, no sábado agora, dia 10 de junho, às 14 horas, a Helena Toledo vai estar tá falando sobre liderança. Venham participar, é um quilo de alimento, nós vamos ter atividades gratuitas desde as 10 horas da manhã. Você pode passar o dia com a gente, vai estar tá recebendo aí todas as dicas para que você possa ser um melhor líder de você mesmo, da sua própria vida. Depois tem dois cursos profissionalizantes aqui, a recolocação no mercado de trabalho, dois sábados, 17 e 24 de junho, o dia todo, e um curso de liderança, que de segunda a quinta, na parte da manhã. Você pode pegar todas as informações do nosso portal pax.org.br e se você tiver alguma dúvida, manda um e-mail aqui pra gente, ou escreve no face e a gente vai estar tá aí tentando suavizar o caminho, né, e colocar todo mundo no mercado de trabalho, porque tem que trabalhar, nasceu, tem que fazer alguma coisa, tem que produzir, né? Tá na Bíblia, Deus deu aos seus filhos pelo menos um talento, temos um dom, vamos exercê-lo, por favor, né? Eu não acredito que tem gente que faça a vida e não gosta de trabalhar, e não gosta de fazer nada. É, Não é? Naturalmente, é. a pessoa tem que se sentir produzindo, né? é produtiva. É. Eu amo trabalhar. Em casa o pessoal eu brinca, também. eles falam que eu, antes de nascer eu passei na fila do trabalho <laughs> umas dez vezes. Aí eu nasci. Não sei, eu, eu, eu adoro, eu acho que a gente tem que se colocar na energia. Qual a tua mensagem para os nossos amigos, Eliana? Bom, vamos lá. A minha mensagem é, é, com relação à liderança, é, eu acho que é muito importante realmente você se autoliderar, você ter... É, claro, exatamente como você é, de que forma você pode contribuir para a evolução das outras pessoas que convivem com você. É, e este curso aí eu acho que vai ser bem bacana realmente para poder explorar é, bastante essa questão. Tá? É, com relação à recolocação no mercado de, de trabalho, a gente vive um momento hoje no Brasil muito delicado existe uma crise, um nível de desemprego realmente muito alto. Uh, e uh, eu acredito que sempre existe um espaço para cada pessoa. Uh, naturalmente, esse trabalho vai ser feito de forma aprofundada, uh, visando justamente que a pessoa possa uh, entender quais são as suas habilidades, seus talentos, uh, e disponibilizar isso para o mercado, de forma que ela realmente possa encontrar um trabalho que tenha conexão com ela e que vá trazer resultados. Obrigada. Maravilhoso. Olha, obrigada por aqui estar tá, integrando a nossa equipe da Pax. Eu te desejo muito sucesso sempre que todas as pessoas que sentiram o chamado possam estar com a gente nesse sábado, dia 10 de junho, 14 horas. Aprenderam sobre liderança, sobre a energia dos nossos novos valores para a recolocação no mercado de trabalho. E aí, no, com, a, com a expertise da Eliana Toledo, a gente vai estar tá crescendo né, um pouquinho mais como seres humanos, construindo assim uma vida melhor e um mundo melhor. Gratidão a você. Obrigada a você Eu que, que contou com a gente no nosso programa de hoje. E lembre-se que o mundo melhor mais saudável, mais próspero, mais consciente, muito mais feliz, começa com nossas escolhas a cada dia. Começa comigo, começa com você. Até o próximo programa.